pessoal, beleza? Aqui é o instrutor Rodrigo da Movicarga Treinamentos. Estou gravando esse vídeo aqui hoje com o intuito aí de falar sobre o guindaste articulado, né? Conhecido aí como Munk, tá, pessoal? Então, Munk é uma marca, né? Um fabricante, tá aqui ó, o logotipo, né? Nós somos uma empresa, a Movicarga Treinamentos é licenciada e autorizada Munk, tá certo? Então nossos cursos, né, nossos treinamentos, ele tem aí o registro no CREA, tá? E também no Ministério do Trabalho, ou seja, ele está sob a responsabilidade do engenheiro, né, o técnico responsável, que seria o engenheiro, responsável por toda a organização do curso, do conteúdo, carga horária, tá? E também pela administração dos treinamentos. Então o seu certificado, né, ou da sua empresa, ele vai vir aí conforme, né, está exigindo lá na NR12, principalmente na NR12, tá certo? Então assim, para o treinamento, para formar ou reciclar um operador de guindaste articulado, né, conhecido como Munk ou guindalto, tá? Então até então usávamos aí o nome guindalto ou até mesmo Munk, tá certo? Então hoje não podemos aí, exceto a nossa empresa, né, que hoje pode, somos licenciados aí da Munk, tá? Porém, não está sendo permitido hoje utilizar sem a devida licença, tá certo? Mas o nome técnico, né, do equipamento é o esse aqui, né, ó, guindaste articulado, tá certo? Então, é um equipamento de guindar, tá certo? De levar, transportar, fazer um transporte aéreo da carga, tá certo? Um transformador, um torno, por exemplo, uma máquina, né, uma betoneira, um pallet de bloco. Então, ele tem a função parecida com o guindaste telescópico. Então, esse aqui é o guindaste, né, com lança telescópica, tá? Existe também a grua de prédio, né, que já é outro equipamento, tá? Existe também esse aqui, guindaste articulado, conhecido como Munk, tá certo? Então eu quero falar sobre o guindaste articulado, tá? Então na norma, pessoal, na norma, qual que é a validade do treinamento, carga horária, reciclagem tem que fazer ou não? Então essa é a dúvida aí, tanto de quem está fazendo o curso, quanto das empresas, né? Às vezes ligam aqui e perguntam qual a validade, tá? Então esse vídeo é realmente para falar sobre isso. Então tá aqui na norma, operador de equipamentos de guindar, tá? Então a norma ela especifica grua, tem também sobre o guindaste, equipamentos de guindar e sinaleiro amarrador de carga. Então o ajudante, o auxiliar que auxilia ali na amarração de cargas, né, costuma falar do ringer, né, auxiliar, ele também tem que ter um treinamento para isso, tá? Então tudo que envolve a movimentação aérea de cargas, né, é regulamentado aí pelo Ministério do Trabalho, tá certo? Então qual a validade aí do treinamento do MUC, né? A periodicidade de renovação, tá? Então assim, existem três tipos, tá, de treinamento, tá certo? É importante você aprender isso. Então tem o treinamento inicial, treinamento periódico e o treinamento eventual, tá certo? Então o treinamento inicial é para quem não tem o curso ainda, formação inicial, que a gente diz aqui na escola, tá? Para quem ainda não tem, a carga horária é maior e o conteúdo programático ele já é especificado nas NRs, tá certo? O treinamento periódico, pessoal, é para quem já tem o curso e a norma especifica, né, a cada quanto tempo deve ser renovado, tá certo? Então alguns equipamentos já tem lá um ano, dois anos, tá? A carga horária, o conteúdo, tá? Pode ser a critério da empresa ou se a norma estiver especificando, tem que obedecer a norma, tá? E o treinamento eventual, né, é aquele treinamento que é recomendado aqui pelo Ministério do Trabalho quando há acidente de trabalho, afastamento, a pessoa voltou do atestado médico ali, geralmente checado 90 dias, tá?
Então, mudou o equipamento, o equipamento, o ambiente de trabalho mudou, né? Outra situação, outros riscos. Então, o Ministério do Trabalho, ele aconselha, né, o treinamento eventual, tá certo? Esse aqui não está especificado, o conteúdo não está especificado, a carga horária, isso é a critério do empregador. Então, o treinamento inicial do guindaste articulado, né, conhecido como MUC, tá? O treinamento inicial, a critério do empregador, sendo pelo menos 50% para a parte prática, tá? Então, um operador do guindaste articulado, né, MUC, tá? O treinamento inicial é a critério do empregador. Porém, né, algumas empresas aí eles acabam exigindo 30 horas, 40, 60, 100 horas, tá? Então, aqui ficou especificado a critério do empregador o primeiro curso, tá? Agora, se você fez numa escola, numa instituição igual a nossa, aqui a gente aplica 30 horas de treinamento, 50% teoria, 50% prática, tá certo? Porém, pode ser que você vai entrar numa empresa e eles peçam uma carga horária diferenciada. Isso pode ocorrer, né? Porque a norma ela deixa aqui a critério do empregador, tá? Mas eu interpreto dessa maneira. Se você fez o curso dentro da empresa, a empresa vai ministrar o treinamento, né, com o pessoal habilitado para isso, que hoje em dia é muito difícil, né, a pessoa ter toda a qualificação para ministrar o treinamento. A melhor maneira é contratar uma escola especializada em treinamento, com um engenheiro responsável, com proficiência, com certificações e experiência na área, tá? Porque hoje tem muitos instrutores aí de empresas, de consultoria, que não tem a qualificação. Ah, eu sou engenheiro, vou assinar o certificado. É o que mais acontece no Brasil, né? A pessoa nunca operou um equipamento e é responsável e assina o certificado. Isso é errado, né? Tá certo? Então, é o treinamento inicial do guindaste articulado a critério da empresa, tá? O treinamento inicial, pessoal, então ele tem aí um conteúdo que a gente costuma utilizar no treinamento, tá? Que é o NR12 e tem também a NR11 e NR18, tá? São as três normas que regulamentam e existem também algumas NBRs, né, sobre cabo de aço, tá, sobre amarração de carga, sinalização. Então a gente coloca também conteúdos complementares nas NRs, por isso 30 horas, tá? Treinamento periódico, tá? Então, como funciona? Eu fiz o curso, quanto tempo vai valer? Tá? Então, pode ficar a critério da empresa. A empresa pode falar um ano, pode falar 6 meses, tá? Então depende da empresa, ou a cada 2 anos. Então, para o Ministério do Trabalho, o seu certificado, estamos aqui em julho de 2022, né? Então, 2 anos pelo Ministério do Trabalho, né? Ou a critério da empresa, tá certo? Menos de 2 anos, se quiser, não pode passar de 2 anos, que é o limite aí do seu certificado. E também, qual que é a importância, né, de fazer a reciclagem? A importância, pessoal, é porque as normas podem mudar o conteúdo, a carga horária, né, alguns tópicos das normas, tá? Tanto a obrigação do operador quanto a empresa, a documentação do guindaste articulado. Então, estamos falando aqui de toneladas, né, que são movimentadas aí anualmente através do guindaste, né? Equipamento de guindar, tá certo? E é uma das funções mais perigosas que se há, né? Ocorrem muitos acidentes por imprudência. Também por causa do equipamento em péssimas condições, né? Ou os acessórios, linha de corrente, cabo de aço, cinta, procedimentos errados, isso ocorre muito, tá? Então é importante fazer a reciclagem. Treinamento eventual é a critério da empresa, tá? Carga horário, conteúdo, então a empresa pode optar, né? Tá ocorrendo muita falha, então existe uma empresa aqui na nossa cidade que falou uma vez aqui conosco, né? Olha, está acontecendo muito acidente. Olha o que aconteceu: o operador não usou proteção na cinta, estourou, derrubou a carga. Então, nesse caso, é descumprimento, né, de normas, de padrões. Então, tem que fazer um treinamento e fazer aí um treinamento eventual, tá? Então, a gente viu o quê? Treinamento inicial, tá? A critério do empregador, a carga horária, tá?
A gente usa 30 horas, ministra 30 horas de curso, né? O periódico a critério da empresa ou a cada 2 anos, e o eventual também já fica a critério da empresa, tá? Estamos aqui em 2022, tá certo, pessoal? Caso haja mudança na norma, a gente vai estar aqui fazendo um novo vídeo para você, né? Se inscreve aqui no nosso canal, tá certo? Se você quer saber mais conteúdos aí sobre treinamentos, reciclagem, como iniciar na função, tá? Eu sou o instrutor Rodrigo. Estamos aqui há 11 anos em Sumaré, já formamos aí mais de 10 mil operadores, tá? Então, pessoa física ou até mesmo empresas que nos procuram para regularizar a documentação, a certificação dos seus funcionários. Então, mais uma vez, se inscreve aqui no nosso canal, comente aqui embaixo o que você achou do vídeo, tá ok? Um abraço a todos aí, fique com Deus.